I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday, something's going wrong. Rapaz, você quer que eu vá atrás da lenda do lobisomem? É isso que você tá querendo? Pessoal, hoje nós vamos contar a lenda do lobisomem, cara. Nós vamos atrás da lenda e eu vou contar essa lenda, como que ela surgiu. Antes que a gente continue, eu faço uma pergunta pra você. Você quer que eu vá atrás dessa lenda do lobisomem? Se você quer, comenta aí, deixa aí nos comentários. Márcio, eu quero ver você ir na ação, quero você ir na prática, quer a P, ir atrás. Mas para isso eu preciso do seu like, eu preciso que você ative o sininho de notificação. Lembrando que nos nossos vídeos anteriores nós temos a Bruxa de Blair, nós temos o Fred, nós vamos atrás do Fred, um vídeo sensacional, bastante produzido. A diferença é que não está tendo anúncio ainda, mas vamos que vamos, pessoal. Eu conto com você, tá ok? Vamos que vamos. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Vamos atrás dessa lenda. Vamos contar hoje a história do lobisomem, cara. E depois nós vamos atrás dessa lenda. Mas para que eu possa ir atrás do lobisomem, eu preciso que você compartilhe nas suas redes sociais, no Facebook, no Instagram, este vídeo. Ok? Tá ok? Vamos que vamos. O lobisomem é uma criatura folclórica que está presente no folclore brasileiro. Embora seu surgimento remeta à Europa, é conhecido por um homem que se transforma em lobo em noites de lua cheia e sai em busca de suas vítimas para alimentar-se do sangue delas ou simplesmente matá-las. Essa lenda é conhecida mundialmente aqui no Brasil. Existem inúmeras variações regionais dela. A lenda do folclore brasileiro que fala de um ser muito travesso que também é um saci. Mas a lenda do lobisomem é conhecida praticamente em todo o mundo. Ela define como ser parte homem e parte lobo, que foi amaldiçoado com... Aquele que é amaldiçoado transforma-se em lobisomem nas noites de lua cheia. Algumas variações da lenda da Lico. Todo homem com diabo é... Uma vez transformado em lobisomem, a pessoa parte frequentemente à procura das vítimas para matá-las. A cultura popular moderna alastrou a ideia do lobisomem vulnerável somente à bala de prata e os objetos cortantes feitos também de prata. Assim, a única forma de matá-lo seria por meio de objetos feitos desse metal. A cultura popular moderna também espalhou que a maldição do lobisomem pode ser transmitida hereditariamente, isto é, de pai para filho, ou que são os mordidas que sobrevivem e transformam-se também em lobisomens pouco tempo depois. Da onde surgiu o lobisomem? A lenda do lobisomem surgiu na Europa e os relatos mais antigos existentes sobre essa levaram estudiosos a concluírem que a origem está na antiga Grécia. Existem diferentes versões e tradições gregas, mas os relatos falam do rei chamado Licão, que reinou em uma região chamada na Arcádia e foi punido por Zeus após tentar matá-lo. Isso aconteceu porque Licão era conhecido por realizar sacrifícios humanos viajantes que viviam em seus domínios. Zeus então disfarçou de viajante e dirigiu Arcádia e foi recebido por Licaon em um jantar. É, meu amigo. Se você gosta de lendas e histórias, aqui está a lenda do lobisomem. To fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry.